Galera, vídeo ligeiro, bis 110, né? Bis 110 deve ser 2020. Aquele motorzinho que é igual ao da Pop 110 de injeção, né? Um ruído no motor. Ruído vamos logo no canto mais fácil, né? Aí às vezes a galera comenta, os mecânicos, né? Ó, dá um problema ali e tal. É brincadeira mesmo, aí não é mais fácil. Entendeu? Aquilo aí não é fácil não, viu? Ó, maçarico, bem muito. Esquentar. 5 minutos só esquentando. Improvisemos aqui esse martelo. Um pino de pistão, né? Furado. Coloquei uma 22. Chave 22 aqui. E batendo de lá pra cá. Pá. Dá um trabalhozinho, viu? Só sai quando esquenta. Aí. Tiramos, ainda tá quente. Analisar. Rolamento aqui. O ruído no rolamento, todo no rolamento. Aqui, macio, né? Pois é, Pop 110. Ruído todo no. Procurar aí. Por que que dá esse ruído, hein? Reclama. Acho que isso aqui deve ser muito apertado. Aí trabalha apertado, né? Porque foi só esquentar isso mais, esse lado aqui saiu. Aí só esse rolamento tá ruim. Trabalha muito apertado. Acho que deve reabrir aí mais um pouquinho, né? Mas aqui a gente vai atrás do rolamento. Colocar e solucionar o defeito do ruído, né? Motor em ponto e tal. Molezinha.